time. Olá, time, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Clean Channel. Vamos caçar miniaturas? Vamos conferir como está de minis aí na cidade? Se chegou novidades do ano? Será, hein, time? Já convidamos vocês a vir conosco nessa caçada e garimpada em busca das novidades. Então vem com a gente, acompanhe o vídeo aí. Mas antes disso, não esqueça, se inscreva no canal, deixe seu like, comentários, compartilhe com a geral. Então vem com a gente e assiste o vídeo até o final. Valeu! E vamos começando nossa caçada e garimpada, time Cantiano. R$19,99 o preço das minis aqui nessas lojas americanas. Estamos aqui em uma gôndola, esse é o BMW M3 Wagon. Minizinha aí que ficou bem interessante, né? Uma pintura metálica, 92 BMW M3. Mini aí bem interessante também. Essa aqui é a segunda versão do Pontiac. Segunda versão do Pontiac aí. E vamos aqui para o Lotus, né? O 67 Lotus aí, ó. Carrinho de corrida, 67 Lotus, super clássico, né? E vamos aqui para outro clássico, que esse aqui é o Hirohata Merck, né? A Mini aí que está em uma de suas versões aí de 2024. Aqui tem o Trake Wagon. Trake Wagon aí que é um Wagon, né, time? De criação dos designs da Hot Wheels. E aqui tem o Glory Chase. Vamos para mais minis aqui. Pagani Utopia, mini neta de 2024. Mini da série Exotics. Esse aqui ficou legal, hein? Esse é o Project. Esse é o Cadillac. E o Pontiac Firebird. Mini que saiu como super aí. Esse aqui já tínhamos conferido anteriormente. Vamos passar aqui para um Porsche, né? Porsche aí que está na série das minis, é Urban Outland. A temática desse Porsche está na série aí dos carros dos anos 90, né? Mini aqui de criação aí da Hot Wheels. O Porsche novamente, já tínhamos conferido. E vamos aqui para o carrinho trator, né? Dregtor, que é da série aí da Netflix, né? Limit Grip, picape Limit Grip. E aqui o Ford Mustang, né? Tem bastante dessas minis aqui nessa gôndola, time. Da série dos carros dos anos 90, né? Tem bastante delas aqui, né? Esse aqui é o Mazda, Mazdazinho aqui bem legal, né? Mazda no estilo WEC, 787B, mini que saiu também como super, né? No Ford Mustang, novamente aqui. E aqui uma mini neta, esse é o EGEN 3, né? Essa mini é neta de 2024. Tem bastante desse Trake Wagon aqui. E aqui novamente outro Firebird, né? Será que é o Super, hein, time? Nos vídeos anteriores mostramos quais as características do Super do Pontiac Firebird. Mini caindo aqui, time. Aqui um Batmóvel, né? Série animada de TV. Essa gôndola aqui fica perto dos caixas, time. Esse aqui é o Ice Charger, né? Mini aí, Veloz e Furioso. Veloz e Furioso, série Screen Time de 2024, né? Quem curte Veloz e Furioso, tá aí uma bela mini. Dragmerk, como eu estava falando, time, essa gôndola aqui fica logo na entrada dos caixas aqui da loja, né? Então tem, a fila fica bem colada aqui, a fila das pessoas que vão aí para o pagamento, né? E aí que fica bem apertado no caso aqui para estar fazendo a filmagem aqui das minis, né? Tô bem em cima aqui da gôndola, né? Porque a fila tá passando bem aqui no próximo, né, da gôndola, né? Mas vamos lá, vamos continuando nossa garimpada aqui. Aqui tem o Maverick, Maverick Custom, né? Esse Maverick Custom, ele é inédito, já falei em vídeos anteriores. Essa mina aqui também é inédita de 2024, né? É mini de criação dos designs da Hot Wheels, né, no estilo de uma fatia de bolo, né? E aqui tem o Toyota, né? Toyotazinho aí, ficou interessante, né? Aqui o Deora 2, Deora 2 na sua versão aí de 2024, Mustang. E aqui o carrinho Sushi, né? Carrinho Sushi que também é inédito, da série Fast Food. E aqui o Utopia, outra mini neta, né? Três minis inéditas, né? Já aqui nessa gôndola, né? E aqui está o Volkswagen, né? Enganchou ali, mas está aqui o Volkswagen. É a Kombi ID Buzz, Volkswagenzinho aí. Que ela novamente, ó, duas dessas Kombi só aqui nessa gôndola, né? A Kombi aí faz parte da série das vans, né? Do HW Vans, que é a série. Esse é o Nissan Patrol Custom. Mini aí que tem as, os pneus aí na cor de neve, né? Esse branco aí de repente faz referência à neve, né? Tipo rally, né? O carro que corre rally aí na neve, né? E aqui está o Terra Tracy. E aqui o Koenigsegg Jesko, né? O Koenigsegg Jesko é da série Exotics, né? Série Exotics, que já mostramos essa série completa aqui no canal. Inclusive tem na descrição do vídeo aqui
o link, né, para você assistir o vídeo mostrando todas as minis da série Exotics de 2024, né, inclusive a mini especial do Walmart, né, americano, e também o Super T-Hunt, né, dessa série, né. Então vai lá assistir o vídeo, clica no link aí embaixo quando terminar esse vídeo aqui, e aí você confere aí qual é o Super T-Hunt da série Exotics, né. Vamos aqui para mais minis. Esse é o Ducati, a Ducatizinha aí. E aqui está o Max Steel, né? Max Steel. Essa mini aqui, time elétrico, está na segunda versão. O Dodge, né? Saiu também na cor amarelo, né? Olha aqui o Firebird, mas não é o Super. É a mini normal, né? Tem bastante Pagani Utopia. Pagani Utopia que é um hipercarro, né? Um supercarro aí. Muito bacana, né? Vamos aqui para mais minis, outro pontinho aqui, Firebird. Aqui está ele. E aqui vamos para o 67 Lotus, né? Tem bastante pontinho aqui, Firebird aqui, time. E também o link do vídeo, né? Que eu mostro a diferença entre T-Hunt, Super T-Hunt e a mini regular, normal, a mini da linha básica, normal. Mostra essas diferenças aí, também como identificar o Super T-Hunt, como identificar o T-Hunt. Então um vídeo interessante, vale a pena vocês conferir, confere esse vídeo aí. Eu vou deixar ele aqui na descrição desse vídeo, né, o link, né, para vocês conferir aí, que é bem interessante, né. Eu mostro bem de perto assim o Firebird na sua versão normal e o Firebird na sua versão Super T-Hunt, né. Então de repente aí até alguns amigos andaram comentando, né, que encontrou bastante Pontiac Firebird, né? Será que algum era o Super, né? Será, hein, time? Fica a interrogação, né? De repente, quem sabe? Nunca se sabe, né? De repente, poderia ter sido um Super, né? Se você tem essa informação de quais são as características do Super, né? Fica bem mais fácil de você identificar, né? Porque é uma mini super difícil de encontrar, né? Bem difícil realmente, né? Vamos continuando aqui a garimpada. Vamos continuando aqui. Aqui está o Tankinator, mini de criação aí dos designs da Hot Wheels. E aqui está o Cardiazada, né? Encontramos aqui o Cardiazada, né? Que é um T-Hunt, né? E encontramos outro Cardiazada, time. Dois T-Hunts aqui nessa nossa caçada e garimpada. Geralmente encontramos bastante essa mini Cardiazada. Mini Cardiazada aí que faz referência a um taco, né? A comida mexicana, né? Chamada de taco, né? Até o personagem, o anti-herói Deadpool, né? Gosta bastante do taco, né? Mexicano, né? E é uma homenagem também dessa mini, time, por isso que ela tem esse nome. Aqui as duas versões, time, duas versões aí do Funny Car, né? E aqui uma visão geral da Gonda, R$19,99 o preço das minis aqui nessas lojas americanas. Bem, time, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece, deixa seu like, deixa seus comentários. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal, compartilha com a geral. E muito obrigado pela companhia de vocês, obrigado por ter acompanhado o vídeo até agora. Um tudo de bom para todos, até o nosso próximo vídeo e valeu!